Você não entendeu nada do que eu disse, né? Então eu vou repetir, é pra você ficar longe de mim. Eu não consigo ficar longe de você. Para de ficar me dizendo essas coisas. Você não vê que você me faz mal? Eu não quero te fazer mal, Preta. Você não compreendeu isso ainda. A gente tem que ficar junto. Por que ficar junto? A gente mal se conhece. Sabe onde tá o meu marido agora? Ele tá numa cama de hospital. Bateu de carro, quase se arrebentou todo. E sabe por quê? Por causa daquilo que ele viu aqui, ó. Na casa dele, embaixo do teto dele. Eu não quero prejudicar o Felipe. Eu juro, eu não quero. Mas o que a gente tem um pelo outro é forte demais, Preta. A gente não tem nada um pelo outro. Você tá querendo acabar com a minha vida. Não, eu quero te dar uma vida nova. Eu te devo isso, Preta. Não interessa. Você não me deve nada. A gente mal se conhece. Eu não quero enganar o meu marido. Mas já está enganando. Assim como eu também estou enganando a Moa. Vamos fazer o que é certo, Preta. Vamos deixar de lado as mentiras. Vamos viver de verdade o que a gente sente. Vamos falar pra todo mundo. Vamos ser felizes juntos. Nada. Eu tô falando o que eu sinto, do fundo do meu coração. Você quer que eu deixe meu marido pra ficar com você? Um cara que eu mal conheço. Você tá louco. Você não sabe nem o que você tá dizendo. Preta, para de lutar contra você mesma. Contra nós dois. Você não vê que é inútil. Vai embora. Vai embora, Paulo. Fica lá. Vai lá. Volta pra sua mulher. Desaparece da minha vida. Se eu soubesse que é isso mesmo que você quer, eu juro que eu sumia pra sempre da sua vida. Eu desaparecia e você nunca mais ia me ver. Mas eu sei que é mentira, Preta. Eu tô vendo no seu rosto, os teus olhos. Você não tá vendo nada, você tá vendo tudo errado. Eu não quero nunca mais olhar na sua cara, tá? Tá certo, Preta. Eu vou fazer o que você tá pedindo. Eu vou sair por aquela porta e você nunca mais vai me ver. Mas antes eu quero um beijo. Não tem beijo nenhum. É o nosso último beijo, Preta. Chega, você tinha me prometido que ia assumir pra sempre se eu quisesse mesmo. Você quer? Quero, eu quero. Então eu vou cumprir o que eu prometi, Preta. Eu vou me afastar de você pra sempre. Ótimo, se afasta mesmo, que você é uma maldição na minha vida. Você tá cometendo um grande erro em negar o que sente por mim. Eu não sinto nada por você, eu amava o Paco e você não é ele. Você conheceu pouco o Paco. Você sabe menos dele do que de mim, Preta. O Paco era um ingênuo, um sonhador. Eu sou muito melhor do que ele. Não existe homem nenhum no mundo melhor do que o Paco. O que você foi fazer na casa do seu avô? Qual o problema de eu ir pra casa do meu avô, hein? O problema é o tipo de gente que tá cercando seu avô. Gente que eu não quero perto de você. Eles são legais. Raia, Germano, Apolo. Eles gostam de mim. Eu também gosto deles. Peraí, o Apolo tava na casa do Afonso com vocês? Foi ele que me trouxe. O Apolo? É, maneiro andar de moto. Quando eu crescer, eu vou querer ter um monte. Dizer que o Apolo já tá amiguinho do Afonso é... Precisava te ver. Aconteceu alguma coisa? Eu e o Felipe, a gente se separou. O que que houve? Você não gostou da notícia? Preta... Eu achei que a Moa estava curada. Mas ela piorou. Ela tá precisando de mim mais do que nunca. Eu não posso me afastar dela. Não é impressionante? Parece que tem uma força. Uma coisa que eu não sei o que é, mas que me obriga a me aproximar sempre de você. Quando eu chego perto, quando parece que tá tudo certo, não tá tudo errado.
quê, Paulo? Por que isso tá acontecendo comigo? Não é só com você que tá acontecendo isso, Preta. É muito difícil pra mim também. Não sei se eu vou conseguir ficar longe de você. Mas eu acho que a gente... O que você tá fazendo essa cara? Você mentiu. Do que você tá falando, Sal? Você mentiu que teve uma recaída da doença, amor. Você tá boa, você tá curada. Sal, você tá maluco? Você sabe que essa acusação que você tá fazendo é muito grave, né? Eu fui lá e conversei com o médico. O médico não pode ter te dito nada. Eu joguei um verde, ele só confirmou o que eu já tava achando. Pra que você foi lá fuçar na minha vida, hein? Uma coisa que não te interessa, Sal? Por que você tá fazendo isso, hein? Não se mete na minha vida. Você tá querendo prender o Apolo? Eu amo o Apolo. E você acha que você vai conseguir segurar ele com essa mentira? Ele gosta de mim, Sal. Ele tá confuso, mas ele gosta de mim. A gente vai conseguir ficar longe do outro, não vai? Vai. Eu não posso fazer isso com ela, Preta. Eu não posso. Você entende, me entende? Você vai me ajudar a ficar longe de você. Me perdoa, Preta. Me perdoa por ter te causado tanto mal. Não tem te perdoar. Não foi culpa sua. Meu neto. Doutor Afonso, a dona Bárbara não quer que ninguém veja. Onde está o Otávio, criatura? No quarto. No quarto? Mas, doutor Afonso, por favor, a dona Bárbara pediu pra mim. Me tira daqui! Tô com medo! Abra essa porta, criatura. Doutor Afonso, por favor, a dona Bárbara me mata. Quem te mata sou eu, se você não abrir essa porta. Abre! Me tira daqui! Abre depressa! Otávio, meu querido. O que houve? O que você está fazendo aqui? Minha mãe me botou de castigo. Mas de castigo? Por quê? O que você fez? Não sei, não entendi direito. Você não foi ao colégio hoje, por quê? Ela disse que era castigo também. Mas isso é um absurdo. Vamos embora. Eu vou levar você pra mim. Peraí, doutor Afonso, não pode levar o menino desse jeito. Sai da minha frente, criatura, antes que eu perca o que me resta de paciência. Minha mãe ficou uma ferro. Com a sua mãe eu falo, eu cuido. Deixe. Meu querido, tava morrendo de saudade. Ih, eu não sabia que vocês estavam aqui. Otávio! E aí, Otávio? Ó, todo mundo perguntou por você lá no colégio. Você fez mó falta, cara. Principalmente as meninas, né, Raí? É verdade, Otávio? Me falaram que você faz o maior sucesso com as garotas do colégio? É, ele tomou umas aulinhas comigo, né? Sinceramente, eu entendo de mulher. De ser metido, menino. Eu tava mesmo que é um gatinho, fofo, simpático, lindo. Escuta, será que vocês não gostariam de brincar um pouco lá no jardim? O chocolate anda meio carente. Tá bom. Bom. Tchau, Afonso. Tchau. Otávio é uma criança ótima. Não sei como. Só pode ser milagre. Você perguntou a ele porque não foi no colégio? Você sabe que eu acho que a Bárbara enlouqueceu? Não. Não é força de expressão. A Bárbara está louca. Detraquê. Imagina você que o menino estava trancado no quarto dele e nem sequer sabia por que, ela estava de castigo. Olha que loucura. Eu não posso permitir que meu neto passe por isso.
Eu tenho que tirar ele de lá. Eu não posso deixar que ele continue viver com essa maluca. Mas, doutor Afonso, ela é a mãe dele. E eu sou o avô dele. Eu tenho direito sobre meu neto. Afonso, procura conversar com ela, saber o que está acontecendo. Mas toma cuidado. Você sabe o que eu penso dela. Ela nunca me enganou. E o Otávio, apesar de tudo, adora a mãe dele. Não, mas eu preciso cuidar desse menino, Germana. Tenho que cuidar dele. É meu dever. Faz como você quiser. Preta, vamos comigo na cozinha dar umas dicas sobre o suflê de milho para Mirtes e para mim. Claro, vamos. Tem uma outra coisa para te ensinar também. Uma delícia. O mérito não é meu nenhum, hein? Eu pedi uma orientação para a Preta e ela acabou fazendo tudo. Então, meus parabéns à Preta. Obrigada. O doutor Vilhena que me desculpe, mas eu vou repetir. Ele pediu para você não abusar, mas uma vezinha a mais não tem importância. A sua saúde está muito boa e esse suflê merece uma imprudênciazinha. Preta, por que é que você não monta um restaurante? O Felipe vivia dizendo isso para ela. Ele é outro que acha a comida da minha mãe, ó, o máximo. Que é isso, Bárbara? Ei, Otávio, eu tô invadindo a sua casa exatamente como o senhor fez na minha. Não quero meu filho aqui metido nesse ambiente. Largue esse menino! Ele. Olha, não fala comigo nesse tom não, hein, doutor Afonso. O filho é meu, eu sou mãe dele, eu tenho esse direito. Mas quem é você pra me falar em direito? O que você está fazendo com esse menino é um crime? Ah, eu sou criminosa agora? Olha, você conseguiu o que você queria, hein? Desde que você largou sua tapera, sua palhoça lá no Maranhão e veio pro Rio fazer fortuna, você conseguiu envenenar a cabeça do meu sogro contra mim. Limpa essa sua boca antes de falar comigo, por favor. Você é esperta, né? Infelizmente, eu tenho que admitir, mas é muito esperta. Ah, doutora, o senhor sabe qual foi a última dela? Ela conquistou seu outro filho. Não, porque ela não ficou feliz em acabar com a vida de um Lambertini só. Aí ela resolveu abater com o segundo. O que é que você tá dizendo, Bárbara? Preta tá esperando o quê? Pra contar pro doutor Afonso. Ele é pai, ele tem o direito de saber. Conta. Conta que o Apolo tá enlouquecido de paixão por você. Conta. Preta, isso é verdade. Apartamento de frente, primeiro andar, por favor. Germana, eu fiz de tudo pro Apolo me dizer o que tinha dentro desse embrulho. Mas ele não caiu nessa, não. Disse que era uma surpresa pra você. A maior surpresa pra nós é você estar aqui conosco. Não, mas escuta, essa surpresa é só pra Germana ou é pra todo mundo? Eu posso participar? Na verdade, é pros dois. Ah. É um presente de casamento meio atrasado. Ah, que ótimo. Tadadadá. Porta-retrato, eu adorei, é lindo. Agora eu tenho que escolher uma foto especial pra eu colocar nele. Você gosta de órfãos? É alguém que não gosta? Eu sou louco por órfãos. Então, a pedido do Raí, eu mandei fazer copos
para o lanche. Waffles, né, gente? Waffles. Você prefere waffles, né? Se tem waffles ou waffles, eu não vou ter coragem pra resistir. Ó, Paulo, eu tô achando que você já sabia que tinha waffles aqui. Quer dizer, waffles. Você só veio pra filar waffles. O Paco também adorava waffles. O waffles também não comia. Você tá lembrada de mim? Claro. Você é a Moa, não é? Namorada do Apolo. Por favor, Moa, pode entrar. Dá licença. Você tá de mudança? Tô. Você se separou do seu marido? Desculpa, Moa, mas eu acho que você não veio até aqui pra saber se eu me separei ou não do Felipe. Eu vim aqui por causa do Apolo. Ah, então você perdeu o seu tempo, eu não tenho nada a ver com ele. Então por que a separação? Francamente, Moa, eu acho que eu não tenho que dar explicação da minha vida pra você. Eu não quero que você me explique nada. Só vim aqui pra te fazer um pedido. É um pedido muito sério. Eu não posso perder o Apolo. Eu não vou conseguir viver sem ele. Eu tô doente, Preta. Se eu perder o Apolo, eu morro. Eu tô falando sério, eu morro. Agora você se afasta dele, por favor. Eu não tô entendendo por que você tá falando isso pra mim. Eu, por acaso, ando correndo atrás do Apolo? Ele tá com você, não tá? Preta, eu conheço o Apolo melhor do que ele mesmo. E eu sei que ele tem uma atração muito forte por você e que você tem uma atração por ele também. Peraí, agora você me conhece mais do que eu mesma também? Sabe tudo dos meus sentimentos? Preta, não nega. Você sabe que é verdade. Agora, só vou te falar uma coisa. Nenhuma mulher nesse mundo, nem você, nem nenhuma outra, é capaz de ter o amor que eu tenho por esse homem. Peraí, mas o que é isso agora? É um concurso? Um campeonato pra ver quem é mais capaz de amar o Apolo? Olha, fica tranquila, porque eu não tenho pretensões de entrar nessa competição pra ganhar o Apolo como troféu. Vai pra casa. Fica quietinha, filho todinho seu. Eu sei que você e o Apolo... Você não sabe de nada, menina. Não sabe de nada, mas eu vou te dar um conselho só pra você não ter perdido a sua viagem, tá? Não é desse jeito que se segura homem. Agora, pode ir embora. Desculpa. Eu só queria... Boa sorte. Bem, diante dessa queda de barreiras que houve entre nós, isso me permite uma certa intimidade de fazer uma pergunta pessoal. Você está apaixonada pelo Apolo? Por que o senhor está me fazendo essa pergunta? Você ainda não respondeu a minha pergunta. Está apaixonado ou não? Doutor Afonso, eu tive um amor muito grande pelo Paco. E eu ainda tenho. E o Apolo, ele é igualzinho ao Paco. Fica difícil pra mim ficar perto dele, olhar pro rosto dele e não sentir nada. O senhor mesmo já notei que fica perturbado com a presença dele. Mas você não respondeu a minha pergunta, Preta. Eu ando com a cabeça muito confusa, doutor Afonso. Eu prefiro nem tocar nesse assunto. É muito difícil pra mim. Dói muito. Claro, tá bem, Preta, tá bem. Claro. Claro. Deixou o portão aberto, parceiro. Como você descobriu que eu tava aqui? Ah, você já devia saber que eu tenho as minhas conexões, né? Olha aqui, Tony, vai embora agora. Como assim vai embora daqui? Poxa, coração, eu vim até aqui te fazer uma surpresa, você me trata desse jeito? Vem cá, me dá um beijinho. Vai embora daqui agora, eu mato você, hein? Ai, Tony, para, não. Para, Tony, pelo amor de Deus. Para. Ah! Você me deixou literalmente pegando fogo, hein? Tony, você
você tá forçando a barra demais. Essa corda vai acabar arrebentando. Arrebentar pro seu lado! O que é? Você tava quase se entregando pra mim, tava quase cedendo. Foi só o Apolo aparecer, você mudou completamente. O que é? Não, não mudei, não. Eu acho você repulsivo. Eu sempre tive nojo de você. Nem que você fosse o último homem sobre a face da terra, eu ficaria com você. Você me dá nojo. Seu hálito cheira mal. Você fede, Tony. Você é feio. Eu tenho nojo de você. Aí, gostei daqui. A gente vai ficar aqui e vai curtir a lua de mel que eu tô planejando desde que a gente casou. É? Aham. Você quer ficar aqui? Então vou embora. Eu vou junto. Se você for atrás de mim, eu vou fugir, Tony. Eu fujo até o inferno se for preciso. Ah, inferno é uma opção bem excitante, hein? Vem cá, vem. Chega de preliminar. Vem cá. Ah! Otávio! Larga minha mão, gira! Otávio, meu amor, vamos sair daqui, meu filho. Chega! Meu filho! Ai! Chega! Ai! Você pode me tratar ai, assim? Mãe. Vamos tomar um banho de sol ai, junto, a família toda, hein? O que você acha? Você pode me tratar assim, professor? Para, meu filho, vem cá! Ai, ai, tá machucado! Olha só que dia bonito, hein? Vamos tomar um banho de sol, o que você acha? Família toda unida! Essa aqui, Otávio! Se eu te pedir, é melhor, professor! Vamos fazer uma sala de sala, gente! Desce aqui, bora! Qualquer coisa comigo, mas deixa meu filho embora! Desce! Agora você vai aprender a brincar comigo! Entendendo com isso, hein, seu desgraçado? A temperatura vai esquentar! Tá andando! Tony! Tony! Tony, vem, volta aqui! Abre a porta, Tony! E agora, amor? Calma, meu amor! A gente vai sair daqui! Tony! Volta aqui, seu desgraçado! Mesmo assim, pra derreter esse coração de gelo, né? Gostou de mim. Essa é a verdade. Aí eu me liguei ao Kaique, não é? Porque o Kaique, pelo menos, me amava muito. Apolo, você... Apolo, você acha que... que você é capaz de me amar? Tony tá aí. Meu Deus, não pode ser. Ele vai pegar a gente. Eu não tenho medo. Olha aqui, calma. Ele pode estar armado. Ele trouxe gente com ele. A gente tem que dar o fora daqui. Amor, acorda. Sai pra lá. Sem perguntas. Rápido. Rápido, rápido. Vai lá com a dona Mamusca, comandante, que eu fico aqui no teu lugar. É, mas ela já me perdoou. Essa mulher te ama, comandante. Vai lá. Vai.
Tina. Eu não sou a Tina, Dinho. Eu sou um alfajor. Qualquer coisa se nós fizermos aquilo. Vai. B13. Água. A5. Acertou meu submarino. Ganhei. Vai, fecha de novo! A gente vai bater!